pessoal do canal. Então nós vamos precisar de 3 ovos, meia xícara de óleo, uma xícara de leite, 2 xícaras de açúcar. E nós vamos bater primeiro os líquidos no liquidificador. E eu esqueci de falar que a gente vai precisar de trigo, é óbvio, né? Então, uma xícara e meia de trigo. Então, vamos seguir com os ingredientes líquidos primeiro. Os ovos. Um de cada vez, para não ver se está podre, né?
and we'll fly.